Vamos lavar o mundo com sons. Eu sou Yuri Matias e essa é a oficina Violão de Acompanhamento. Hoje na sexta aula, onde vamos falar sobre Ijexá, que é um ritmo brasileiro bastante difundido a partir da Bahia, do estado da Bahia, e que hoje já se toca no Brasil todo e no mundo todo, e que deu encaminhamento, por assim dizer, a outros ritmos, a outros estilos a partir daí. E que no Violão de Acompanhamento nós vamos trazer para a nossa linguagem. Vamos começar por uma maneira muito simples de executar esse ritmo. Eu tenho lá no meu Instagram, também, no grupo de vídeos que eu fiz, que se chama Simples e Eficiente, tem alguns ritmos dentre os quais o Ijexá. E eu começo pelo exemplo que eu vou mostrar aqui, só que a gente vai falar um pouco mais, né, nesse espaço. Então, nós vamos tocar polegar, anelar, médio e indicador. P-A-M-I. Certo? E vamos fazer. Esse conjunto é a maneira como nós vamos dedilhar, como nós vamos fazer o Ijexá no violão inicialmente. Mais uma vez. Como eu disse nas aulas anteriores, internalizar o ritmo é muito importante. Então, apesar de ser muito simples, P-A-M-I, P-A-M-I, que é isso que eu acabei de fazer, tem um detalhe que é tum-ta-ta-ta-tum-ta-ta-ta, bem lento. Tum-ta-ta-ta-tum-ta-ta-ta, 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 tum-ta-ta-ta-tum-ta-ta-ta. Certo? Mais uma vez. Tum ta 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 tum ta ta ta. Tum ta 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 tum ta ta ta. Certo? Internaliza essa rítmica. Tum ta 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 tum ta ta ta. Tum ta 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 tum ta ta. Eu vou fazer um pouco mais lento, certo? Perceba que o primeiro agudo, tum ta ta ta, eu estou querendo cantar a nota, mas veja, tum ta ta ta, ele já vai logo a seguir, tum ta ta ta, tum ta ta ta. O primeiro é mais próximo, o primeiro agudo é mais próximo do primeiro grave, veja. Certo? Então vamos lá, mais uma vez. Agora, vamos fazer com dois acordes, com o Lá maior e com o Mi dominante, o Mi 7, Mi sétima, Mi com sétima, tá bom? Vamos fazer duas vezes em cada acorde. Lembra daquilo que eu venho falando? Duas vezes a gente vai considerar como uma vez. O dedilhado todo, que é tum ta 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 tum ta ta ta, uma vez. Ou seja, eu vou trazer o Lá maior para cá, tudo bem? Tum ta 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 tum ta ta ta, tum ta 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 tum ta ta ta, duas vezes, ok? Então isso vai ficar uma vez, duas, e eu mudei. Duas, e eu mudei. Uma, eu mudei. Uma, duas. Certo? Agora voltando para cá, eu vou tocar Lá maior aqui e Mi com sétima, que eu vou pedir para você fazer assim. Certo? Se você está num nível muito iniciante e não conhece essa maneira de fazer o acorde, né, de tocar o acorde,
Eu vou dizer o nome, o lugar onde colocar os dedos bem direitinho, mas como eu disse, essa oficina é para músicos que já têm algum conhecimento, enfim. Mas mesmo se você é iniciante, você consegue aproveitar muita coisa que pode ser interessante para você, tá bem? Então vamos lá. O dedo 3 vai estar na quinta corda, sétima casa. O dedo 2 vai estar na quarta corda, sexta casa. O dedo 3 vai estar na terceira corda, sétima casa. E o dedo 1 vai estar na segunda corda, quinta casa, certo? E aí nós podemos tocar a sexta corda solta ou mesmo a quinta, que é a mina mesmo, vai estar preso. E vamos fazer. Eu posso fazer como fiz agora, também tocar, no caso do Lá maior, eu tenho as seis cordas presas, eu posso tocar indicador médio anelar no primeiro momento, tocar quarta, terceira e segunda cordas, e no segundo momento do dedilhado, eu posso tocar terceira, segunda e primeira cordas, ficando assim. Também posso fazer o contrário. Viu que aí já se amplia e posso fazer duas de um jeito e duas do outro, assim. Certo? Ok. Agora, uma coisa. Vamos fazer uma mudança do baixo. A primeira mudança, primeiro movimento do baixo aqui. Eu digo primeiro porque eu acredito que esse movimento de tônica e quinta seja mais simples, né? Logo, seja o primeiro a ser cogitado. Vou estudar primeiro esse, para depois tentar fazer outros movimentos. Assim como fizemos com outros ritmos, certo? Agora veja, aqui no Lá maior eu tenho tônica e quinta, sexta, na sexta corda solta, eu tenho a quinta do Lá, que é o Mi, tá? Lá, Mi. E aqui no Mi eu vou ter Mi, Si, quinta corda de sétima casa, sexta corda na sétima casa. Eu tanto posso fazer assim, mas também posso fazer assim, que aí talvez para você fique mais fácil mover o dedo 1 do que o dedo 3, ficando assim. Certo? E o objetivo do nosso exercício nesse sentido, do movimento do baixo com o dedilhado pensando em Ijexá, é. Desculpa. O que que aconteceu? Em dois momentos eu esqueci de fazer o movimento do baixo. Mas, por exemplo, no Mi, no dominante, como eu estou fazendo a testana, eu também tenho essa nota aqui, que é Si, que é a quinta desse acorde, então pode ser tocada numa boa. E isso vai depender da sua escolha, que tipo de colorido você quer dar, e também o que que a melodia está dizendo. Se for uma nota que você perceba que vai chocar, ou que chocar, ou que para você, ou para as pessoas que estão ali tocando contigo, vai gerar algum tipo de desconforto, né? Enfim. Então você precisa ter atenção a essas coisas, tá bom? Mais uma vez, eu vou sempre falar sobre assuntos que permeiam todas as aulas, que são conteúdos teóricos e práticos, né? Entretanto, a nossa oficina é dedicada 100% à prática e à teoria aplicada à prática, tá bem? Eu prefiro que eu tenho a oportunidade de falar para você sobre os caminhos teóricos, mas aplicando na prática no exato momento. Assim você absorve melhor, pelo menos para essa oficina, tá bem? Então vamos lá. Vamos fazer mais uma vez, porque agora eu vou falar sobre outro detalhe do dedilhado do Ijexá. Veja só. Então estávamos fazendo a primeira,
A primeira parte do dedilhado com o baixo na tônica e a segunda parte com o baixo na quinta. Ou seja. Aí eu mudo de acorde. Certo? Agora, uma coisa que eu percebo que dá mais ritmo ainda, assim, que deixa mais claro o ritmo, ou minimamente mais interessante, que eu gosto muito de usar, é abafar o som das cordas. O que que isso significa? Interromper a vibração das cordas em curtos espaços de tempo. Veja a diferença entre tocar. Percebe? Eu abafo um pouco as cordas. Eu vou tocar com a mudança de acorde para você sentir melhor essa. Ao invés de tu, antes estava tu ta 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 tu ta ta ta. Tu ta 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 tu ta ta ta. E depois ficou tu ta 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 tu ta ta ta. Tu ta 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 tu ta ta ta. As notas como se fossem mais estacadas, seria o termo, mas abafadas é o que eu quero dizer. Elas ficam, elas ao invés de continuarem soando, elas são rapidamente interrompidas, né? No trecho todo ficaria. Certo? Percebe a diferença? Sim, eu toquei um pouco mais rápido também. Me foi inevitável, mas mesmo que eu toque lento, você vai perceber isso. Certo? Só o Mi, enquanto quinta do acorde de Lá, é que quando eu toco a sexta corda solta, ela fica soando, e aí você tem essa impressão. Não é? Mas não. A ideia é você abafar as cordas para que você tenha essa sensação rítmica do Ijexá, que como nós vamos ver mais à frente, vai ser também o segredo de fazer a batida, né, com a mão direita, de fazer com que... Essa... Depois vai... Certo? Mas bem, vamos voltando aqui. Agora, vamos tentar outra batida para o Ijexá, que vai ser o polegar, só que dessa vez o indicador, médio e anelar vão tocar juntos assim. Certo? Então vai ser tu ta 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 tu ta ta ta. Certo? Vai ficar. Primeiro vou fazer sem os acordes aqui, vou fazer essa mesma batida que fiz no corpo do violão nas cordas sem acorde, para você ouvir e sentir um pouco essa rítmica. Certo? Pensa antes de tocar. Tum ta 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 tum ta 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 tum ta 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 ta. E depois você tenta tocar o violão. Tum ta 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 tum ta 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 tum ta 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 tum ta ta ta.
certo? Veja, mudando agora de acorde, vai ficar assim. Pensando no Lá maior e o Mi dominante, Mi com sétima. Comecei a mudar um pouco baixo, a tocar mais vezes, para falar, para exemplificar rapidamente o que eu vou começar a falar agora, que é quando você vai acrescentar um movimento do baixo a essa batida, algumas partes dessa do não do grave, mas do agudo, o grave faz tum e depois só ta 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 ta. Algumas partes desse tá podem ficar suprimidas, podem vir a ser suprimidas para privilegiar o movimento do baixo. Isso acontece muito comigo quando eu estou tocando. Por exemplo, vou tocar um pouco do que eu toquei no começo dessa aula. Veja, eu quase não mantive exatamente tá, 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 assim como eu falei em outras aulas, às vezes o movimento do baixo acontece no meio do que seria a sequência da batida ou a sequência do dedilhado, né, que compõe o ritmo que você está tocando. E desde que você tenha consciência rítmica do que você está executando, isso não vai se tornar um problema. De fato, quando eu toquei aqui agora, o Gichá, eu trouxe outras informações, dedilhado, batida, movimento do baixo, enfim. E é um ritmo que eu deixei mais para essa última aula, porque não é que eu acredite e considere que ele seja mais complexo que os outros. É que algumas informações e alguma liberdade interpretativa na maneira de tocar, existe aqui nessa aula que não que eu não trabalhei tanto nas outras aulas. Entende o que eu quero dizer? Mais uma vez, se você tem qualquer dúvida, se qualquer coisa do que eu estou falando não ficou claro para você, ou se você quer perguntar alguma coisa, basta deixar mensagem para mim no Facebook ou Instagram, ou deixar comentários no chat do YouTube ou no espaço para comentários, e a gente vai falando numa boa, trocando ideia, tá bem? E vai tirando suas dúvidas e deixando tudo o mais claro possível para você, tá bom? Dito isso, eu vou falar agora sobre uma outra maneira de tocar o G-Sharp. Dessa vez, a gente vai suprimir um pouco o grave. Assim, pensar um pouco menos no grave, para privilegiar a sensação rítmica. Isso funciona muito bem quando, principalmente quando não tem, quando você vai tocar com uma sessão rítmica, ou, por exemplo, uma bateria, uma percussão, e uma voz ou um instrumento melódico, e você quer sair um pouco desse acompanhamento. Imagine, eu vou pensar, como eu venho trabalhando nas aulas, numa situação harmônica, né? Para quem não lembra, quando eu falo em situação harmônica, eu me refiro a conjuntos de acordes ou progressões que você vai encontrar em muitas músicas do cancioneiro brasileiro, por exemplo. Então, veja, numa situação como essa em que eu vou ter Lá maior e Mi com sétima como acordes de base da música, do que seria estrofe, e depois eu vou para um refrão, como eu já falei aqui algumas vezes, onde vamos para o quarto grau, depois quinto grau, nesse caso é um Mi com baixo em Ré, ou seja, é um quinto grau, mas invertido, né? Com a sétima no baixo,
depois um terceiro menor, indo para o 5 de 2, depois segundo menor, quinto com sétimo e o lá, novamente. Talvez eu prepare fazendo do primeiro acorde, da tônica, do acorde 1, fazendo do primeiro grau um quinto grau, um 5 do 4, tá bem? Então, seguindo. Certo? Eu usei duas batidas aqui. Uma delas tem um pouco de relação com aquela tum-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Só que eu, ao invés de fazer, desculpa, como muda de acorde, então ficou, desculpa. Essa batida e usei a batida que eu vou falar agora, que é. Certo? Veja bem. Essa batida, quando eu faço, penso. Eu penso na mesma. Tique. Tic tic. Se fosse tá ta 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 ta. Por que que tem um em meio a tudo isso? É o que algumas pessoas vão chamar de nota fantasma, ghost note, que são justamente essas batidas que estão ali entre as cordas abafadas. Veja, eu faço a batida. Vou fazer com a corda lá maior. Veja que cada vez que eu toco o movimento da mão direita, a mão esquerda abafa os acordes. Ela aperta e folga um pouco, certo? Aqui o movimento da mão direita é bastante simples, mas como ele é feito um pouquinho rápido, talvez no começo você ache um pouco menos fácil. Mas basta repetir, você vai ver que é muito rápido. Eu prefiro me acostumar com o som. Tum-ta, tum-ta-ta-ta-ta. Tá, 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 tá. E agora colocando as notas fantasma. Como eu disse em outras aulas, para pensar nesses ritmos, eu penso no que a percussão me traz, né? Quando eu vou pensar num tambor que toca o jixá, eu penso no pop. Ou, se eu fosse pensar mais simples, pa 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 pa
E em algum lugar você vai ter o agogô, um agudo fazendo. Variações, né? Certo? Então vamos lá, vamos pensar primeiro nessa batida aqui. Eu espero que essa quantidade de informação lhe chegue com muita clareza. Qualquer dúvida, não hesite em perguntar. Vamos lá, então, veja bem, vamos fazer um movimento. Vamos pensar em quantas vezes a minha mão vai e para onde ela vai. Duas, né? Uma, duas. É uma para baixo, uma para cima, inicialmente. E depois. Eu contei quatro. Então, uma, duas. Um, dois, três, quatro. Uma, duas. Um, dois, três, quatro. Então, é para baixo, para cima. Para baixo, para baixo, para baixo e para baixo, tá? Eu vou pensar nesse padrão para que nós possamos juntos trilhar esse caminho. Mas a ideia é que, pensando na rítmica, você encontre com liberdade a sua maneira de acompanhar, a sua maneira de organizar essa linha, tá bem? Vamos tentar pensar assim. Mas nesse momento vamos contando. Então é uma, duas, e o movimento é ser mais rápido. Para baixo, para cima. Aí, um, dois, três, quatro. Vou fazer bem devagar. E veja, apesar de serem quatro para baixo, vai ser. Por isso é importante pensar no ritmo. Tá, tá, tá. Tá, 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 tá. Vou tentar colocar a mão assim para você ver. Tá, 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 certo? Eu durante muito tempo tive muita dúvida sobre esses movimentos de para baixo, para cima com a batida, porque como eu não uso palheta, pelo menos não no violão de cordas de nylon, eu faço com que meu dedo indicador e meu dedo polegar trabalhem como se fosse uma palheta. Como se um fosse responsável pela palhetada para baixo e outro fosse responsável pela palhetada para cima. O que que isso significa? O indicador é responsável pelo movimento para baixo, a unha do meu indicador, e a unha do meu polegar do movimento para cima. Dessa maneira eu tenho um movimento que não é estranho à minha mão. Esse movimento aqui, ao meu pulso, e juntando os dois dedos, eu vou ter uma palheta para baixo, uma palheta para cima, certo? Então eu vou ter tá, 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 tá. Veja, vou fazer bem lento mesmo. Tá, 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 tá. Por que que eu estou lhe mostrando assim? O polegar só vai aparecer uma vez nessa batida, da maneira como eu toco, que é justamente na subida do primeiro momento da batida. Veja, o indicador é o primeiro movimento da batida, para baixo. Tá? O polegar para cima. Tá? Depois, são quatro vezes para baixo, e aí é só o indicador. Só que ele vai fazer tá, tá, uma pausa, tá, tá. Isso um pouco mais rápido vai ficar. Tá, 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 tá,
Vamos fazer isso agora pensando em três acordes. Lá, Ré e Mi. Tudo tríade. Lá maior, Ré maior, Mi maior. Pestana na quinta casa para o Lá, pestana na quinta casa para o Ré, pestana na sétima casa para o Mi. E vai ficar. Certo? Duas vezes a batida no Lá, uma vez no Mi, desculpa, uma vez no Ré, uma vez no Mi, tá bom? Então vai ficar. Mudei. Seguinte, se você prestar bem atenção, essa batida fica um pouco carente de graves, ou seja, ela não tem muito grave. O ideal é sempre, quando atacar, tentar priorizar as cordas de baixo, as três primeiras cordas. A primeira, a segunda e a terceira cordas. Tanto é que quando você vai tocar, por exemplo, digo eu, na minha experiência, quando toquei guitarra com banda, e precisei tocar esse ritmo, como tinha um baixo, às vezes tinha um teclado, piano e muitos instrumentos, então a guitarra fazia contribuições assim. Ao invés de pensar no acorde todo, eu penso só nas três primeiras cordas. O Lá vai ficar assim, o Ré vai ficar assim e o Mi assim. E eu fazia. Certo? Agora sim, como eu sempre digo, a título de interpretação, quando eu vou tocar, eu escolho, entre tudo isso que eu mostrei até agora, eu escolho entre esses elementos, o lugar onde cada coisa vai ficar. E depois, a partir daí, eu tenho um acompanhamento que soa como arranjo, porque a quem está ouvindo, principalmente, é como se num momento eu tivesse determinados elementos, no outro não. E depois aquele elemento volta ou não volta, vem um terceiro elemento. Então essa mudança, por mais que as pessoas não fiquem conscientemente percebendo, olha, que arranjo interessante, de alguma maneira elas se envolvem por aquilo que estão ouvindo. Então eu gosto muito de pensar que eu tenho esses artifícios. Se eu pensasse, por exemplo, numa música... Nessa cidade todo mundo é do chum. Ela vai ter outra parte que é a força que mora na água não faz extinção de cor e toda a cidade é do chum. Aí é do chum. Mostrar com esses exemplos, que você escolhe o momento em que vai ficar batida, o momento em que vai ficar dedilhado. Eu poderia, inclusive, imagina que tem alguém cantando e somos só o violão e essa pessoa que está cantando. E aí? Aqui na cidade todo mundo é... Veja, eu trouxe o acompanhamento só para as três primeiras cordas e estou tocando com um dedilhado, acrescentando uma nota possível da melodia, fazendo um movimento do baixo, porque eu retiro, na minha maneira de pensar, eu retiro elementos para que a pessoa desenvolva a estrofe, no caso da canção cantada, a pessoa cantando. Aqui na cidade todo mundo é do chum. Toda
essa gente irradia magia. Presente na água doce. E aqui eu opto por sair um pouco do ritmo e toda a cidade marcar. E voltar o ritmo aqui. Presente na água doce. Presente na água salgada. E toda a cidade brilha. Percebe? Então, a maneira como você joga com os elementos que você tem vão te trazer uma interpretação possível para o seu acompanhamento. E que vai, como eu venho dizendo nas outras aulas, vai te proporcionar construir a sua própria maneira de acompanhar. Esse é o objetivo principal da oficina, tá bem? Então, agora, eu mostrei alguns exemplos da batida, alguns exemplos do dedilhado e mostrei como isso pode ser organizado de maneira a usar um pouco de cada coisa, né, no seu acompanhamento, como eu vinha falando nas outras aulas. E aqui eu já começo a caminhar para o que serão os assuntos das duas últimas aulas da oficina, onde a gente vai falar mais sobre arranjo, sobre composição, enfim. Tá? Eu sempre falo sobre notas da ponta, sobre inversões, sobre... Não falei muito sobre reharmonização, mas vou falar nas últimas duas aulas. Então, o que eu quero dizer com isso é, eu vou pegar nesse exemplo dessa última música que eu mostrei, né? A música chama-se É do Chum, e eu fiz em Fá maior, tá? Imagina que você pode, você sabe que ela está em Fá maior, por causa da harmonia, dos conceitos de harmonia que eu já falei, e você, eu já falei, entretanto, não aprofundei, como já disse, você pode procurar essas informações, eu posso te indicar material didático para isso, e também posso tirar algumas dúvidas, mas adiantando, ela está em Fá maior, ela vai ter a primeira parte construída sobre Fá maior, Sol menor e Dó 7, que são primeiro grau, segundo menor com sétima, ou segundo menor, e quinto grau dominante, ou seja, quinto acorde é com sétima, né, sétima dominante. Depois ela vai ter uma parte que é, naquele trecho, a força que mora na água, não faz extinção de cor, vai ter um quarto grau e segundo menor, quarto grau, segundo menor, e depois um quinto grau, para voltar para o primeiro, tá? Basicamente é isso. Depois ele diz, é do chum, vai repetir o que faz na estrofe, é do chum, e depois ele diz, eu vou navegar nas ondas do mar, eu vou navegar. Ele vai manter a harmonia do início. O Ijexá geralmente não tem um caminho harmônico com muita informação. Você pode colocar a sua vontade e dentro do seu conhecimento e dentro da conveniência do que você está fazendo. Né? Mas eu posso, imagina, vou tocar o primeiro momento da música. Vou tocar essa música. Eu acho que ao invés de começar aqui na cidade todo mundo é do chum, que é uma opção, eu posso, imagina, pensar no arranjo, ou seja, na maneira de começar a música, que eu combino previamente com quem vai cantar, se não for eu, e eu faço. Vou pensar num caminho baseado no quarto grau. Aqui na cidade, o que que eu fiz? Eu toquei um quarto grau, optei por tocar com nona, um acorde ômite 3, ou seja, com a terça omitida. Mas eu pensei no quarto grau, que é si bemol, depois no terceiro menor, que é lá menor, depois no segundo menor, que é sol menor, quinto com sétima, e fui para o primeiro. É super simples, mas veja como muda a sua perspectiva. Ao invés de começar assim, aqui na cidade todo mundo é do chum, eu vou... Eu preparo aqui para entrar, né, para começar a música, com o quinto grau, né, do Fá, que é o primeiro acorde da canção. E faço essa linha de baixo só como caminho para reforçar uma linha cromática que sai do quarto grau, do Si bemol, para o Dó, quarto, que pode ser uma quinta diminuta ou quarta aumentada. Vou para a quinta e toco o Fá. Isso já traz outro colorido. E aí agora eu vou fazer mais uma vez,
sem interromper, para que você entenda o que vai acontecer na primeira parte, na ponte e no refrão. Diferentes em cada parte, o que traz algum sentido musical. Eu usei algumas das variações, né, entre dedilhado e batida que vimos aqui para o Gexá, que você pode aplicar tranquilamente em qualquer música do seu repertório e que você pode também usar, como eu vou falar nas próximas aulas, nas próximas duas aulas, as duas últimas aulas dessa oficina. Você pode usar esses ritmos todos para criar ambientes diferentes numa mesma música, certo? Então, é uma questão de trabalhar o seu bom gosto, né? A sua visão sobre o que você está tocando. Obviamente, treinar tudo isso antes, né? Assim, estudar essas batidas, esses dedilhados, aprender a tocar e aprender a beleza, estudar para conseguir fazer isso com a melhor qualidade possível, para que você possa executar da melhor maneira possível, e pensar em como você pode organizar isso na sua música. Na sua música, entenda-se a música que você vai tocar, certo? Eu espero que essa aula tenha te ajudado, e próxima aula a gente se encontra para caminhar para o final da oficina. Qualquer dúvida você pode me procurar através de qualquer um dos canais, Instagram, Facebook ou YouTube, e que fique tudo bem, um grande abraço.